nothing at all. Beautiful. Your selfish, your envy on me. You need to humble down. You never understand. So that's why, my dear friend, I'm telling you, listen to me. I am your master, and you'll never be the best singer in the world. As your master, I'm telling you, you'll never be, you'll never be. I am your master, and you'll never be the best singer in the world. As your master, I'm telling you, you'll never be. Listen, you fool, I am your master, and you'll never be the best singer in the world. Bye. I'm telling you, you'll never be nothing at all. Valeu, Anime Friends. Eu fiz mais de 26 filmes do Tela Class junto com Hermes e Renato. E isso é mais ou menos a mesma ideia do Tela Class. O que é uma paródia dentro do anime? É você pegar a música original em japonês, catar os fonemas e achar uma letra em português dentro disso, né? E eu preparei... Eu queria fazer o show só disso. Mas fazer edição desse negócio é difícil. Para ficar bem feito é difícil, complicado. Então eu preparei 4 animes que eu acho que são bem legais para fazer essa paródia, obviamente feita com todo respeito. A primeira é, poxa, é de um... Eu costumo falar que é a malhação do anime, né? Porque puta, tem episódio pra cacete, rapaz. Tem tanto, eu acho que tem mais episódios que Malhação. Então espero não ofender ninguém com essa brincadeira. Mas eu acho que o One Piece é uma Malhação do anime. Quem gosta de One Piece aí? Ó, One Piece.
LinkedIn 信じちゃえも固定されて一歩今さ越えていたならな無料プロにさ打ち取るのこともえさらぬここつなりいつも私は誰かに I feel they feel it's a show 知識の勝利敷かれた夜を恐らせ坂のタコ聞こえみはないけど浮き出ているとは連れて言わなびまふえ Divertido isso. É divertido, mas que nem o Telaclés dá um trabalho, rapaz, pra fazer. Eu tô afim de fazer vários, né? A partir do início da semana eu vou subir esses vídeos no meu canal do YouTube e quero fazer de vários possíveis. Então eu quero contar com a ajuda de vocês. É só vocês entrarem lá no meu canal, Bruno Suter. Vocês podem mandar nos comentários do vídeo, eu vou soltar logo na segunda-feira. Vocês já mandem as sugestões de animes pra gente fazer. Por enquanto tem esses quatro. Segundo, meu filho? Se tiver algum editor aí que quiser dar uma força aí. Cara, essa edição, a edição desse aí foi o último que a gente fez. E a gente acabou nessa madrugada, aí ficou... Ficou meio capenga, mas ficou engraçado. O mais engraçado é que a letra já tá pronta. O japonês já entrega a letra pronta pra gente em português. E o cara mal sabe, ele já tá fazendo... Ele tá fazendo as letras em dois idiomas. E com dois significados totalmente diferentes. Isso é mágico, cara. O Death Note é... Pra mim, né, que sou velho, é um dos novos, né, do anime. Esse Death Note ficou meio gótico. Dá uma olhada aí. Look at it.
Foi cresce que o tesoureiro e o dinheiro se recebou. Treme pra você que se celuleu e o EFI. Sai daqui, pisca. O que tu já diga? Quero. E daí, cagar o cu. Sou um garoto. Peace of the day, you got it, you got it, you got it.